E nós começamos esta edição do Brasil em Dia com a promulgação pelo Congresso Nacional da reforma tributária. O novo sistema tributário unifica impostos, cria dois impostos sobre o consumo, um federal e o outro estadual e municipal. É, Roberto, e quem tem mais detalhes sobre todas as mudanças é o repórter Pablo Mundim, que fala com a gente agora ao vivo, direto do Palácio do Planalto. Boa noite para você, Pablo. O que muda a partir dessa reforma tributária aí, aguardada há anos? Boa noite, Ana, Roberto e a você que nos assiste. Olha, depois de uma votação histórica nas duas casas legislativas, Senado e Câmara dos Deputados, a reforma tributária foi promulgada no Congresso Nacional, fechando um ciclo de debates de mais de 3 décadas. O atual sistema tributário foi criado em 1960. Hoje, com a promulgação, a reforma agora faz parte da Constituição Federal. A promulgação é o primeiro passo de um longo percurso até a implementação efetiva do novo sistema tributário, que será concluída no início de 2033. Basicamente, a reforma simplifica tributos federais, estaduais e municipais. Portanto, 5 tributos serão substituídos por 2 impostos sobre valor agregado, o IVA, o IVA para muitos. Um deles, o CBS, Contribuição sobre Bens e Serviços, será gerenciado pela União. E o outro, o IBS, Imposto sobre Bens e Serviços, com gestão compartilhada entre estados e municípios. A reforma também estabelece a possibilidade de tratamentos diferenciados e setores com alíquotas reduzidas, como, por exemplo, serviços de educação, medicamentos, transporte coletivo de passageiros e produtos agropecuários. O texto ainda prevê um imposto seletivo para desestimular o consumo de produtos nocivos à saúde, como cigarros e ao meio ambiente, além de assegurar isenção tributária a produtos da cesta básica. Ou seja, o texto mantém a criação de uma cesta básica nacional de alimentos isenta de tributos com alíquotas zero para esses produtos. Porém, caberá uma lei complementar definir quais serão os produtos destinados à alimentação humana que farão parte da cesta básica. Uma lei complementar também poderá criar o chamado cashback. O mecanismo prevê a devolução de impostos para um público determinado com o objetivo de reduzir desigualdades de renda. O ministro da Fazenda, Fernando Haddad, disse que a reforma tributária vai promover o desenvolvimento, a produtividade e o crescimento da economia. Vamos ouvi-lo. Gostaria de dizer que muitas vezes eu ouço comentários de especialistas, de colunistas, dizendo: a reforma não é perfeita, a reforma tem imperfeições. Eu queria dizer que perfeição e imperfeição são atributos que não cabem a um projeto coletivo com tantos autores. Isso aqui é o vetor. Isso aqui é o vetor de muitas vontades. Isso aqui aglutinou muitos anseios, aglutinou muitas disputas, e muitas delas legítimas em proveito de uma solução. Ela é perfeita porque ela foi feita sob a democracia. Ela é perfeita porque ela foi... Todo mundo foi ouvido, todo mundo participou. E ela será, e ela é perfeita também porque ela contém no seu próprio texto a cláusula da sua periódica revisão. Ela é perfeita também porque ela é humilde e ela reconhece que o processo histórico há de torná-la ainda melhor. O ato de promulgação reuniu todos os chefes dos poderes da tribuna do Congresso. De acordo com o presidente Lula, a simplificação tributária vai permitir justiça social. Vamos ouvir. Feliz porque a economia cresceu mais do que todo e qualquer economista imaginava. Feliz porque a inflação está caindo. Feliz porque o juro está diminuindo. Feliz porque o emprego está crescendo. Feliz porque o salário mínimo está aumentando. Feliz porque o crédito para a grande agricultura e para os negócios cresceu muito. Feliz. Feliz. Porque eu tenho certeza que o povo está feliz. Mas o que me deixa mais feliz é essa fotografia aqui. Guardem. Não precisa gostar do governo, gostar do Lula. Guardem essa foto. E se lembrem que, contra ou a favor, vocês contribuíram para que este país
na primeira vez no regime democrático, aprovou uma reforma tributária a contento na forma brasileira. Ela certamente não vai resolver todos os problemas. Certamente ela não vai resolver todos os problemas. Mas ela foi a demonstração de que esse Congresso Nacional, e eu já vivi aqui dentro, independentemente da postura política de cada um, independentemente do partido de cada um, esse Congresso Nacional, toda vez que teve que mostrar compromisso com o povo brasileiro, ele mostrou. Quando ele foi desafiado, ele mostrou. E é esse Congresso, com direita ou esquerda, com centro ou qualquer outra coisa, mulheres e homens, negros e brancos, esse Congresso, quer goste ou não o presidente, é a cara da sociedade brasileira que votou nas eleições de 2022. Enquanto a reforma tributária prevê isenção de impostos para alimentos básicos e medicamentos, por outro lado, estabelece a cobrança de impostos sobre renda e patrimônio, como o IPVA para jatinhos, iates e lanchas. Pelo sistema atual, esses veículos não pagam tributos. Mas as mudanças não serão imediatas. O período de transição para a unificação dos tributos vai durar até 7 anos, entre 2026, quando começa, até 2030. A partir de 2033, os atuais impostos serão extintos. A partir de hoje, o governo federal terá até 180 dias para enviar os projetos de lei complementar que vão regulamentar a reforma. Eu volto com vocês no estúdio. Muito bom, Pablo. Obrigado pelas informações. Boa noite aí.